novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje recebendo o nosso Eduardo Guimarães, do Centro Espírita Aureliano em Niterói. Ele vai nos falar sobre reencarnação. É uma alegria, Eduardo, tê-lo novamente conosco. Eu também, dona Nena, voltar a São Paulo, estar aqui no seu programa. Depois que a senhora nos visitou, né, no Rio de Janeiro, Niterói. E estamos aqui para conversar um pouco mais sobre espiritismo, reencarnação, enfim. Eduardo tem um trabalho ativo no Centro Aureliano, é diretor, mas ele não é só diretor no nome, trabalha intensivamente e também orador em todo o Brasil e internacional. Um conhecimento profundo de doutrina, por isso escolhemos um tema tão interessante, reencarnação. Sendo o tema de reencarnação tão falado, discutido e estudado nas casas espíritas, o que em especial o levou a compor um material no formato de seminário sobre este assunto? Então, reencarnação realmente é um tema muito debatido no nosso meio, né? Existem palestras, seminários. Só que observo, dona Helena, que, de maneira geral, quando a gente fala, o espírita fala de reencarnação, o foco é sempre com base na lei de causa e efeito, mais exatamente para os aspectos negativos, do chamado karma negativo. Então, o fulano fez alguma coisa e agora, nessa vida, está resgatando porque realizou aquilo no passado. Eu acredito que reencarnação é um conceito mais amplo que ajuda, inclusive, a nos entender, a explicar a nossa psique, as nossas tendências, as nossas inclinações, as nossas habilidades, os nossos gostos. Então, quando a gente vê a pessoa sob o ponto de vista reencarnacionista e ela tendo vidas anteriores, experiências anteriores, nós conseguimos entender melhor ela no seu presente em função dessa vinculação com as experiências anteriores. E pode-se dizer que existem provas? Porque hoje, mesmo sendo católico, de outras crenças, é comum falar que na outra encarnação, parece que mesmo sem aceitá-la, mas as pessoas deixam uma coisa no ar como se ela existisse realmente. Existem provas? Então, a gente tem que ter cuidado, até mesmo espíritas, e como aceitamos, somos adeptos à visão da reencarnação, é muito importante a gente fazer uma distinção entre prova e evidência. Prova é alguma coisa muito difícil de você constituir ou construir em cima de algumas coisas, talvez pouquíssimas coisas, até mesmo das chamadas ciências acadêmicas, ciências do mundo, nós poderíamos dizer que existem provas. Nós achamos melhor falar que a reencarnação existe uma série de evidências, ou seja, uma série de achados, de observações, avaliações, fenômenos, ocorrências que induzem a ideia de que realmente a pessoa volta várias vezes a esse planeta utilizando uma personalidade diferenciada, nascendo num contexto diferente. Então, a reencarnação, eu acho que ao invés de falar provas da reencarnação, eu acho que é pesado a gente dizer provas da reencarnação. Melhor seria dizer as evidências a favor da reencarnação, que não são poucas, são inúmeras, vastas e em diversos campos do conhecimento. Como a doutrina se coloca diante da regressão de memória para fins terapêuticos? Esse é um tema que a gente poderia ficar uns 4 programas aqui conversando, regressão de memória. Eu me permiti fazer uma introdução dizendo à senhora o seguinte, que absolutamente não é um tema do meu domínio. Eu trabalho profissionalmente numa outra área, numa área médica, mas é uma área mais de tecnologia. Então, não sou expert em psicologia e também em regressão de memória. A academia da psicologia, ou a psicologia acadêmica, ela tem sérias restrições. Ela, inclusive, utiliza o termo não vidas passadas. Ela o vê
ela coloca como vivências passadas, né? É uma sutileza, mas te dá a ideia. Quer dizer, não é, você não é vida anterior, são vivências, processos mentais, emocionais que você viveu nessa vida, exatamente. Então, a questão da doutrina, então eu diria que não sou especialista, respeito, eu quero falar isso olhando, né, para quem está nos vendo, eu respeito sinceramente, profundamente, as opiniões contrárias, principalmente daquelas, dos especialistas, das pessoas que se entrosaram e pesquisaram bem nesse campo da regressão de memória. Porém, de novo, na base das evidências, aquilo que eu pude acessar até hoje, e aí eu estou falando aqui do Ian Stevenson, da doutora Helen Van Bach, da Edith Fiore e da doutrina, essas informações, tudo isso junto, nos leva a ter pelo menos uma cautela muito maior do que a que nós temos visto a lidar com esse tema. Eu reli recentemente o livro do Dr. Edith Fiore, porque eu tinha visto isso há muitos anos atrás, na época de juventude. E eu fui ler um livro que é um clássico e tido como uma referência nessa área, e as regressões induzidas, as regressões propostas pelo Dr. Edith Fiore, elas não apresentam nenhuma sustentação de que a pessoa, a entidade, estaria fazendo realmente uma regressão a uma vida anterior. Aquilo pode ser um devaneio, uma exacerbação de lembranças, sem que isso se constitua realmente uma vida anterior. Aí você vem com a doutrina espírita, Emmanuel, a senhora inclusive deve ter, eu tenho amigos que estiveram presentes numa noite em que o Emmanuel escreve uma psicografia, uma página sobre regressão de memória, desaconselhando. Então, eu acho, simplesmente, só esse seria o meu recado, de que com relação a esse tema, tivesse mais cautela. As casas espíritas estão se propondo fazer regressão. Os psicólogos espíritas trazem a regressão de memória como sendo a terapêutica do século, como se fosse a resolução de todos os problemas emocionais e psicológicos, quando simplesmente isso não é verdade, não é assim. Então, eu diria que a doutrina, ela propõe uma posição muito cautelar, muito cuidadosa para tratar de um assunto tão complexo e profundo e sobre o qual sabemos muito pouco. Qual a diferença entre genética e reencarnação? Então, nós diríamos que a rigor não haveria nem diferença. Nós espíritas dizemos que a genética está subordinada à reencarnação. Então, se a pessoa traz uma determinada carga genética predisponente a um defeito físico ou uma habilidade, isso não é fruto de uma troca de genes aleatória. O processo, a escolha do gene é feita por um planejamento reencarnatório. Quer dizer, a pessoa, o indivíduo nasce com aquela carga genética em função de uma necessidade do passado. Podemos dizer que todas as doenças têm suas causas em vidas pregressas? Não, seria uma generalização muito forte. Nós diremos que existem doenças circunstanciais, existem doenças que são do dia a dia, próprias do planeta e são intercorrências desse mundo. Ninguém pode falar de um desequilíbrio orgânico, ou uma febre, ou uma gripe alongada em função de sistema de reencarnação. Nós diremos que as doenças, elas têm as doenças graves, as doenças têm sim uma finalidade kármica e elas obedecem a um planejamento reencarnatório. É cabível os pais se sentirem culpados por terem gerado os filhos com doenças genéticas? Essa é uma questão muito interessante. Esse assunto é muito especial para mim, porque há 2 anos atrás eu estive no interior da Bahia, num evento, e eu vi uma mãe acompanhada de um filhinho, o Guilherme, se não me falha a memória desse garoto. E o Guilherme, ele tinha uma disfunção mental, era um garoto dos seus 18, 19 anos, totalmente abobalhado. E eu me aproximei porque, ao mesmo tempo, ele era muito afetuoso.
ele era um garoto muito gentil, cego, não é? E a mãe, eu vi a mãe, a expressão do olho da mãe, uma mulher bonita, jovem, mas uma mulher extremamente sofrida. Quando me aproximei do Guilherme, ela ficou assim um pouco constrangida de eu me aproximar, e a leitura que eu fiz é como se ela sentisse vergonha por ter tido um filho daquele jeito. E talvez até por conta disso, chamou a minha atenção. E aí propus uma conversa, me aproximei deles, ela e o filho, e aí depois de um tempo ela me falou que o Guilherme tinha nascido assim em função dela ter pego toxoplasmose durante a gravidez. E eu vi, dona Nena, uma carga de culpa muito grande nessa claro, senhora, nessa moça, né? De ela, assim, ela ter tido o descuido, sei lá, a imprevidência de ter pego a toxoplasmose. E isso é muito triste. Nós falamos, espíritas que somos, nós dizemos que absolutamente o filho nasce daquele pai ou daqueles pais que foram programados, ora por escolha dos pais. Quando tem um filho muito problemático, um espírito muito carente, os pais em lição autorizam ou pedem a encarnação desse espírito na família deles para ajudar esse espírito. Outras vezes é o próprio espírito que escolhe aqueles pais, outras vezes os dois. Mas o que a gente entende, é que é sempre um vínculo entre o espírito do filho que reencarnou e o dos pais, de modo que não há espaço para culpa. Mas, por exemplo, quando eles nascem de um casamento e esse casamento faz com que geneticamente possam gerar filhos, assim, com problemas especiais, pode-se admitir que eles foram programados no mundo espiritual? Sem dúvida, sem dúvida. Nós admitimos, preferimos aceitar assim, do que imaginar que Deus aleatoriamente escolhe o nascimento de defeito físico ou de uma limitação qualquer junto à pessoa. Nós achamos curioso porque as pessoas têm muita dificuldade de imaginar isso, né? Uma boa parte da humanidade prefere acreditar que uma mazela com uma dificuldade dessa vem de maneira aleatória. E o que a doutrina espírita coloca é de que não. Em verdade, o portador da deficiência, ele é dono dela. E isso parece numa visão muito melhor, porque isso relaciona, se é meu, eu posso cuidar. Não é um mal, não é um defeito físico, não é uma limitação psicológica que veio de graça. Me pertence. Uma confiança do mundo espiritual a deixar que um espírito venha, né? Naquilo que ele está se propondo a resgatar. E vem na dosagem que a pessoa pode, na dosagem que o indivíduo consegue suportar. Claro. É melhor apachar isso, pensar dessa maneira, do que como muitos ou boa parte da humanidade pensa, de que Deus escolhe por castigo aleatoriamente. E essa divisão aleatória poderia vir uma carga superior ao que a pessoa pudesse suportar. Certa vez, a uma mãe que havia perdido um filho, eu disse a ela, você está de parabéns, porque ela estava desempenhando uma tarefa divulgando a doutrina. E ela disse, você acha que foi glória para mim? Sim, foi. O mundo espiritual deu a você realmente a condição de suportar. Exatamente. E ela o benefício da criança. Muito, que eu disse. E a criança, entendeu? Né? Achar um pai bondoso, carinhoso. Claro, fico imaginando um espírito com esse grau de fragilidade, necessidade kármica, encontrar um casal que se propõe a sofrer. Assim, a vida, né, de limitação, que é ter um filho com deficiência, e essa criança, esse espírito, se sentir amado por esses pais. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas, descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação Sé do metrô.
Voltamos com Vida Além da Vida. Hoje entrevistando Eduardo Guimarães. Há alguma relação entre reencarnação e desenvolvimento das habilidades? Por exemplo, música. Às vezes ótimo. A gente vê numa família que filho de músico é músico. E nem sempre ele traz vezes a habilidade não. dos pais. Nem sempre. Esse é um tema, e daí o porquê de eu ter desenvolvido um trabalho, um seminário de 5, 6 horas, exatamente isso. As habilidades, o exemplo que a senhora contou da música, né? A senhora manda, a senhora tem dois filhos, manda o Carlos e o João para a aula de violão, né? Os dois desde cedo. Então vão para lá. Só que o Carlos gosta, vai praticar, começa a ensaiar um pouco mais, mas o João pega o violão lá uma vez ou outra, só quando a mãe cobra, enfim. Na trajetória desses dois espíritos, se a gente pudesse traçar um gráfico das vidas, quando, se o Carlos se dedicou ao longo dessa vida um pouco mais de violão, quando chegar na próxima existência em que os dois nascem, quando a mãe não vai precisar nem mandar esse espírito ir estudar música, porque ele vai passar perto de uma casa, ele vai conhecer alguém, e tudo aquilo que se relacionar à música, ele vai se antenar e vai buscar o passado. Ao passo que o João, o outro, que a rigor teve a mesma possibilidade de desenvolver, porque aquilo não deu, ele não se inclinou, ele não se interessa e não vai se dedicar. Então nós diremos que o virtuosismo, né, a capacidade, a habilidade nos vários campos, isso não é a construção de uma vida. Isso é a continuidade de experiências que vão se sedimentando, que vão se reafirmando e que vão fortalecendo aquele pendor do espírito. Isso para as habilidades e para os defeitos também, né? É muito usado no meio espírita e até não. É karma, a palavra karma, e nem sempre aplicada devidamente. O que significa ação e não exclusivamente ação negativa? Nesse caso, haveria o que poderíamos chamar de karma positivo e negativo? Esse aspecto é interessante, porque nós espíritas, ou as pessoas de um modo geral, quando aventam a possibilidade da vida anterior, é porque, de alguma forma, está havendo um problema na vida atual. Algum projeto de vida, alguma satisfação que está sendo impedida, bloqueada, e a pessoa, então, inconformada com aquela limitação, vai procurar uma explicação, né? Eu costumo dizer, brincar, né, que eu nunca vi ninguém chegar numa casa espírita e pedir uma consulta espiritual ou uma orientação espiritual para saber por que ele é tão feliz, né? Eu disse, nossa, não é possível, tudo está tão certo para mim. Pô, eu queria que os espíritos me dissessem por que é que eu sou tão feliz. Eu nunca vi isso. De maneira geral, as pessoas vão buscar a explicação para uma tormenta, para uma dificuldade da vida. E com isso, nós vinculamos o karma, que é uma palavra sânscrita, para se acomodar e somente sobre o aspecto negativo. Nós falamos do karma como se, meu Deus, isso é um karma, porque isso é um karma. E esquecemos que o karma, ele enquanto palavra neutra e significando ação, a ação pode ser positiva ou negativa. Então eu diria, senhora, que existe o karma positivo. Não sei quanto tempo nós temos de programa, mas se houvesse espaço, eu contaria até um episódio de um karma positivo, né? É o caso de uma modelo americana, uma mulher belíssima, mas as mãos dela eram o que mais sobressaía. Quando as empresas de cosméticos, as empresas de moda ou de produtos para mulher queria produzir alguma coisa relacionada às mãos, uma loção, um esmalte, no meio de todas as modelos, ela era exatamente a escolhida, porque além de ser muito bonita, as mãos dessa mulher eram excepcionais. E, ao que parece, isso é tirado do livro do Edgar Cayce, aliás, o livro é da Gina Serminara, Muitas Moradas, que é um estudo que ela faz sobre a obra As Revelações do Edgar Cayce, um médium americano. Então, ela vai com uma amiga acompanhando para fazer uma consulta ao Cayce,
E ele, então, revela que aquelas mãos bonitas que ela tem agora era o resultado de que, numa existência anterior, ela foi, ao que parece, estudar num convento e havia um acerto da Madre Superiora para que ela pudesse estudar e trabalhar. Ao que parece, a Madre não respeitou esse contrato e o espaço que era dedicado a ela para estudar, ela era obrigada a trabalhar. Só que, como ela roubava dela aquele espaço para o estudo, ela, ao invés de se revoltar, se contradizer, se magoar, ela fazia tudo que era obrigação dela e que envolvia as mãos, ela conseguiu fazer sem mágoa nenhuma, sem rancor pelas madres, pelas irmãs de caridade. Com isso, ela dedicou-se e fez aquelas tarefas com as mãos de uma maneira tão bondosa que nessa vida, em função, no momento do planejamento reencarnatório, ela teve as mãos abençoadas, as mãos lindamente desenvolvidas por ela não ter se magoado ou gerado uma negatividade em função daquela experiência ruim. Então, isso vem provar que o karma, as habilidades, os hobbies, né? Por que que uma pessoa, às vezes eu tenho uma profissão, ganha vida com aquela profissão, mas final de semana ele gosta de ir para um sítio pintar, ou gosta de ir fazer uma atividade diferente, o hobby, à luz da reencarnação, é exatamente a demonstração de que já tivemos experiências diferentes e que o hobby é a nossa busca por aquilo que nós gostamos de fazer no passado. Você falou em hobby. E a explicação, por exemplo, de pessoas que já nascem extrovertidas e outras têm os tipos, a gente percebe, né? Existem pessoas assim que entram no espaço, no ambiente, onde vão ser chamadas, elas já chegam brilhando, já parece que nasceram no palco. Outras são pessoas sempre recatadas, falam com dificuldade, são tímidas, exageradamente tímidas. Não teremos tempo para trabalhar esse tema hoje no nosso programa, sobre essa questão dos chamados tipos de junguianos, introvertidos e extrovertidos, mas a reencarnação nos permite entender qual o porquê de uma pessoa se mostrar nessa encarnação com uma timidez exacerbada e por que que uma outra se mostra tão extrovertida, tão alegre, tão para fora dela mesma. Isso envolveria um desdobramento maior para a gente poder explicar exatamente como é que a reencarnação, as vidas sucessivas, a teoria das vidas sucessivas, nos ajuda a entender por que os tipos são diferentes. Se uma pessoa está no seu campo de ação, profissionalmente, emocionalmente, ela pode ser extrovertida. Mas não necessariamente por ela estar no campo dela, dona Nena. Eu conheci vários experts, pessoas extraordinárias, né? Eu conheci uma das pessoas mais interessantes, mais pesquisadoras do vírus influenza no Brasil, uma personalidade internacionalmente conhecida, com trabalhos, vários trabalhos publicados nas melhores revistas de infectologia do mundo, e uma pessoa que era voltada, às vezes, quando ela é colocada num local de evidência, representando, por exemplo, o presidente da Fundação Oswaldo Cruz, era uma mulher extremamente tímida. Quer dizer, era a área dela, era a área de especialização dela, mas ela não conseguia manifestar aquela desenvoltura que esperaríamos estando lá na área dela, por conta dessa timidez, e eu acho que o processo vem de vida anterior. Por exemplo, no homossexualismo, a doutrina espírita diz que muitas vezes, ao trocar de reencarnação de homem para mulher, nós trazemos essa dificuldade muitas vezes na vida atual. Você pode atribuir sempre a reencarnação? Dona Nena, se você me permitir, já me fizeram sinal de que o programa está acabando. Eu deixo essa pergunta para responder numa oportunidade, ou num programa futuro, ou numa segunda parte, vamos ver, porque o tema é complexo, convenhamos, e eu prefiro dar uma resposta um pouco mais esgarçada a posicionar rapidamente. Vida Além da Vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.
Música.